Vai, Ilson! Vai! Saiu! Agora pula, agora Vai sair aí, mano! Vai, fera! Dá uma de fera aí! Vai aí, tio! E aí? Imagina, né, mano? Ô, mano, eu pulando no sofá pegando fogo. Que brilho é essa? Abre o sofá! É verdade! Oh, vocês estão tirando! E aí, mano? Ele é mó alto, mano! É verdade! Ele ia dar mó pulão da porra, ele é alto! O pessoal fazendo xixi! Mano, o pessoal tá fazendo xixi! Ele põe na bunda pra fora, o pinto pra fora! Vai você enrolando aí. Vai! Você sentar nesse sofá. Eu não tento não, mano, você é louca! Eu deveria alguém fazer Nossa! esse sofá. Tô filmando. Mano, fica da hora, tá ficando da hora. Pega essa madeira aqui na bunda. Não, gente, vai morrer sofá. Mano, olha como tá, velho! Agora não dá mais, hein? Agora Nossa, mas tá quentinho aqui, velho. Tá mó quente, tá da hora aqui. Tá da hora aqui. Olha que viagem. Vamos ver, mano. Ali tem uma bola aqui, ó. Ah, não. Agora quebrou, agora quebrou. Não, caralho, não. Ele pensa que ele quer, é ele que pulou. Nossa, se arrepiou, mano. Ai, duvido, saco. Mano, tá muito forte, olha. Mano, é louco! Queimou o rabo do Isaac. Ô, sabia que da madeira queimada sai o carvão? Nossa, que da hora. Muito legal. Pula agora, Isaac. De lado. Eu duvido alguém tentar nesse... Você incentiva, né, mano? Pular que é bom nada. Ah, mas tá pegando fogo pela vez. Queimou, Isaac? Tá pegando fogo? No saco dele, mano. Ia ficar lá. Aê, a bandeira ia ter filho. Mano, mas tá mó E aí, mano? Vamos embora. Agora eu duvido, sei lá. fofinho, velho. Ah, vai Mó se ferrar. feliz sair daqui. Mas você vai dar uma Eu filhada. tô virando ele sentar. Eu vou ficar de costas um pouco. Ai, porque ai, ai, vai ui, ui. vai esquentar a bunda. Ai, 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 Tá. como é que é? Faz de novo. Pra você, mano. Ah, a primeira coisa que eu faço quando tô em lá, eu faço assim, ó. Quem tá o rabinho? Eita, moça. Mano, não, tá esquentando, mano. da hemorroida, mano. É igual você sentar na moto quando ela sai no sol, tá mó quentão, você senta a mó Ah, mas tá uma hora aqui, velho. quente. É meio esquisito, mulher. Eu nunca vi mulher com hemorroide. O Bill quebrou de novo. Entendi, tio. Ô, parece um vidro e o para... Eu faço. Para-brisa. Parece uma novela que chama Parece que brisa. Ah, poxa! Idiota, mano. Agora dá pra pular, agora dá pra pular. Eu tenho medo também, velho. Eu tô com vontade de pular. Eu também, tá uma agonia. E aí, tio? Vontade de pular. Pula assim, mas da hora. Tá acabando o fogo, tá dando fogo. Olha o que eu vou fazer. Vamos queimar uma pedra? Queima assim, os caras com uma pedra. Pedras de moléculas de terra. Gente, vamos embora, vocês vão ficar olhando o bagulho queimar. A pedra Ah, tá é feita do quentinho. peixe. Não, mas não tô falando dessa pedra, eu tô falando de pedra normal. De pedras naturalmente. Sabe com pedra? Como assim pedra? Pedra Pedra da pedra. Cascalho, você tá falando? É pedra. Pedregulho. Você já teve peixe? Já.
Nossa. Vai, Fete, conversa com ela, que a Raíssa que eu vou filmar. Já tive peixe. Ó, sabia que sabe o que eu tive na minha vida? Tive uma tartaruga que chamava Xuxê. Ela morreu. Pensei que era um banquinho de em cima dela. E isso tem a ver com os cascaros? Ah, o cascador dela rachou. Deu 2 semanas ela, coitada, morreu. Sério, Fete? Sabe onde ela tá hoje em dia? Ah. No Vale da Paz. Juro, Fete. Sério, Fete? Nossa, parecendo aquele clipe da fada, do Vitor e Léo. Fada. Fada. As fadinhas. Ô, esse cara meu comeu uma fada. Oxi. Não é fada, não. A menina era fada, caralho. Nossa, que tsunami! Parecia. Ah, não parece mais. Ó, eu já tive um peixe. Quem é aquele louco comendo aqui? Vixe, logo um pedrinho. Ele vai perto. Parece o Id, mas de longe, né? Nada a ver, mano. E aí? Ó, eu tive um peixe. O peixe era um beta, tá ligado que é beta, né? Aham. Ficou? Aí o peixe, ele boiou. Eu achei que ele morreu, mano. Vambora. O que aconteceu? Não, eu sou cego. A pedra falou pra se medir de entregar. Você filmou quem? Todo mundo, mano. E aí? Tá comigo, mano. Eu só vou cabeção da porra. Eu só não esqueço a cabeça que é grudada no pescoço. E aí, galera? Aqui, ó, ela é grudada no braço. Jamais, mano. Ah, na mão, mano. Ela tá Vai assim. chamar pro rolê amanhã. Vou cumprimentar o doidão ali, mano. Aqui, meu celular. Dá oi. Nossa, você viu a pedra de... Vamos? Eu tô em casa, no E aí, continua a história do seu peixe, mano. Não, não era meu não, eu tô mentindo, é do meu irmão. Tá, e aí, qual era o nome dele? Eu não sei, eu lembro que era um beta. Era um Beto. Não tá me vendo não. Aí o beta Você é grande, velho? eu não sou grande, eu sou musculoso. E aí, conta a história do seu... Eu tenho uma história também. Olha a história. Ah, A minha, a minha madrinha tinha uma cachorra. ah. O nome dela era Laila. Ela era uma coca. Hum. Aí eu comprei um plasma, assim que eu tinha era plasma. Só eu tinha, era um moleque da hora. Ela comeu meu plasma. Acidentalmente, coincidentalmente, É nome... a cachorra sumiu. Sabia que eu sou acusado de ter matado a cachorra? Nossa. Ah, eu não tenho mais história, gente. Só amanhã quando tiver bêbado. Você tá só agora? Hoje os episódios de hoje acabam aqui. Amanhã tem a continuação.